E aí galera, Alexandre Leps aqui trazendo para vocês mais um vídeo de Monster Hunter Rise. Hoje, meus amigos, eu vou fazer um vídeo diferente é mais para a gente conferir junto a questão dos talismãs. Depois, eu vou fazer um vídeo dedicado somente aos talismãs, tá? Mas eu queria testar um pouquinho a minha sorte aqui nesse vídeo e devo abrir pelo menos 100 talismãs vamos ver né cara quem sabe não vem coisa boa aí porque agora comecei a farmar um pouco mais a Nara para conseguir criar as builds aí para vocês né como eu comentei que com o pessoal eu tava respeitando muita galera que assiste o canal lá na Twitch então eu não tava fazendo muita Nara nesse período agora dando maior tempo aí para pessoal poder zerar o game e tal mas agora que eu já postei até o final aqui no canal, Fica um pouco mais tranquilo de farmar ela com mais calma lá na Twitch e tal. E a gente vai poder farmar um pouco mais a questão dos talismãs aqui no pote de fundição, beleza? Então nesse vídeo eu vou abrir aí 100 talismãs e vamos ver como é que está a sorte do Leps aqui para fazer as builds futuras aí que eu vou postar, inclusive como vídeo aqui, beleza? Lembra aí, quem quiser acompanhar nossas lives, segue lá Lapse TV na roxinha e meus canais aí na descrição, o Link Tree e também o nosso Discord, beleza? Ou se você quiser apoiar o canal, considere se tornar um membro, tem um botãozinho azul aí e também pode se tornar sub gratuitamente. Se você é assinante Prime lá no Twitch, você vai estar tá ajudando muito e apoiando aqui o conteúdo. Se você está curtindo, beleza? Dito isso, então, bora conferir esta delicinha aqui. Vamos ver como é que está a minha sorte, ó. São uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Cinco fileiras com dez, cada. Com dez talismãs cada. Vamos começar aqui. Reforço de defesa, redução de recuo. Bem, me né? Dança espumante. O que faz dança espumante mesmo? é Aquela skill lá do Mizutsune, né? Inflige flagela espumante ao executar evasões consecutivas. Reduz flagela espumante. É muito voltada para o Mizutsune, né? Essa skill. Re é a velocidade de regeneração, reforço de ataque. Hum. Saque crítico e um slot. Nível 2. Pode servir. Pode servir, mas... Acho que deve ter melhores, com certeza deve ter melhores. Carregar munição e botânica, mé, Resistência a tremor, deslizamento de afinidade, dois slots em 2. dois. Bem mé, Resistência a atordoamento e sem recuo, bem mé também. Opa, extensor de esquiva, resistência a raiva, mé <laughs> Meu fraco isso aqui. É, um slot só, né? Pô, se tivesse pelo menos dois slots, transformação rápida, bainha rápida e dois slots nível 1. Um. não, bem fraco. Deixa eu pensar. É, talvez possa servir aí para um transmachado, né? Mas deve ter melhores também. Resistência a sono, quebra parte. Não, fraco. Muito específico, né? Resistência a sono. Resistência a fome e resistência a tremor. Fraco também. Mestre montaria. Comer rapidamente. Fraquíssimo. Geologia, reforço de defesa. Ah, só se eu quisesse alguma coisa de geologia. Para build geologia. Mas pô, o que não falta é peça de geologia. Surto de vigor, velocidade de regeneração. Bom. Tem dois níveis de surto de vigor. Só que não tem nenhum engaste, né? Aí complica. Resistência, atordoamento, distração. Bem fraco. Poder latente, velocidade, de recarga. Mé. Ataque de raio, benção divina. Fraco. Resistência, dragão, surto de vigor. Bem fraco. Comer rapidamente, prolongar item. E três níveis um. Isso aqui pode ser bom para uma build de suporte, né? O que não é, eu não sou muito de fazer build de suporte. Mas quando chega algum desafio aí mega blaster difícil que precise de algum suporte para dar uma ajuda, pode ser útil. Esse aqui, né, prolongar item comer rapidamente. Resistência a flagelo prolongar poder. Fraco carregar munição, hum, ataque de água. Pode ser bom isso aqui, cara. Capacidade de carga de lançar arma. Ah, não, é para lançar arma. Pensei que essa skill serviria para bolgan. Aumenta a velocidade de recarga e revestimento e munição, melhora a recarga e aumenta a capacidade de morteiros da e de frasco da lâmina de Não. Bom, pode ser útil. Para Charge Blade Elemental, esse talismã aqui. Elemental de água especificamente. Pode ser útil. Não descarto não. Não lembro se carregar munição é uma, uma dor nível 2, mas se for, de repente pode, pode dar bom. Saque crítico. E o slot nível 1. Um. Meio fraco, né? Não sei se tem alguma coisa melhor de saque crítico, né? Mas eu gostaria de pelo menos esse nível 2 aí, né? Ataque de raio e punição imediata. Ah, elemental e punição imediata, não sei se combina muito. Parece meh para mim. Ataque de fogo, aumente regeneração. Meh, resistência à fome e elemento crítico. Meh. Mestre montaria vainha rápida Com um slot só não dá né Resistência a mucos, ataque de gelo Bem ruimzinha. ataque de gelo, resistência Paralisia, muito específico Mas Numa build elemental de gelo Talvez Possa caber, porque tem dois Slots ali né, dois slots Normalmente É alguma coisa né numa build elemental de gelo, eu não descarto completamente esse talismã não. Ataque de raio, ataque de dragão. Não. Tampões quebra-parte muito fraco. Aliás, é muito específico, né, fazer uma build com tampões quebra-parte. Ataque de gelo regente de berrante, fraquíssimo. Quebra-parte dança espumante. Hum. Fraco, muito específico. Alcance amplo, benção de mina. Ótimo para uma build de suporte também, né? Sem recuo, resistência tremor, prolongar poder, elemento crítico. Pode ser bom numa build elemental. De, de repente, aí, uma Insect Glaive, por exemplo. Se pá, não descarto completamente esse talismã aqui. Reforço de defesa, bênção divina. Até ah, tá legal se sua build for focada em bênção divina, né? Já tá quase completa a benção divina. Mas o slot nível 2 ali já é completo, ó. Né? Se for uma build tank defensiva, esse talismã aqui serve. Surto de vigor... Slot nível 2 e slot nível 1. Um. É, bem mais ou menos. Bloqueio. Fraco. Reforço de defesa contra ofensiva, bem fraco. Transformação rápida, muito fraco. Eficiência grátis, alcance em amplo, fraquíssimo. Mente regeneração, resistência a sono. Só tem muito adorno ali, mas tudo nível 1, um, né? Complica. Só cairia bem pra... Build suporte também. Surto de vigor e antivento. Hum. Me parece meio meh. Numa build de antivento e com uma arma muito específica que usa surto de vigor. <laughs> né? Reforço de defesa, ataque de água. Né? Neste montaria: ataque de dragão, dragão, disparo extra, resistência a flagelo. Né? Edição de recuo, salto, salto da fé. Recuo, nível 1. Tem um slot nível 3. Cara, mais ou menos, né? Deve ter melhores, mas. Mais ou menos. Resistência a sono, espancador. Um slot nível 1. Resistência a sono é muito específico para uma luta muito específica. Alcance amplo, bainha rápida. Hum. bem meh também, né? Bom, esses primeiros 50 eu não tive muita sorte. Pra ver os próximos 50 se vai dar bom ou não. <laughs> Primeiro aqui: resistência, atordoamento, dança espumante. Passa. Indignação. Alcance amplo, passa. Espancador, tempo de esquiva. Praquinho também, né? Hum, opa. Ataque de veneno, né? Sustei. É. Mais ou menos, né? Mais ou menos que ataque de veneno agora é slot nível 1. De qualquer forma, para uma build com muita slot é uma opção. Resistência atordoamento, ataque de água. Bastante específico também, né? Antivento, ataque de dragão. Se for lutar contra o Kushala e tiver querendo alguns níveis de antivento, mas anti-vento também é skill de nível 1 atualmente. Resistência à explosão e sem recuo. Se você tiver precisando. bem específico também. Acho que é muito difícil usar. Extensão de esquiva, redução de recuo. Firmeza mestre de montaria, fraquinho também né, afiação rápida, reforço de munição, deslizamento de afinidade, bainha rápida, polimento protetor, dança espumante muito específico também, contra ofensiva e salto de fé, fraquinho, aumento de regeneração, quebra parte. Passa também, alcance amplo, refeição grátis, tem melhores, contraofensiva, transformação rápida. Fraco, fraco, punição imediata, quebra partes, três slots nível 1. Um. Hum. Interessante. Interessante. Ataques imediatos causam uma pequena quantidade de atordoamento e ganham mais sete de ataque. Aquelas builds de saque crítico da Great Sword. Pode servir. Pode servir. Esse talismã. Ataque de raio. Nível 2. Espancador. Nível 2. Fraquinho, né? Resistência a fogo. Extensão de esquiva. Olha. Para uma build muito específica. <laughs> lutando contra um monstro que é. Tem ataque de fogo e você quer, quer fazer uma build bem safe. Dois níveis de resistência de esquiva eu considero legal, né? Pode servir para uma build muito específica, mas ter dois níveis de resistência de esquiva é algo bom, é algo legal. Foi um talismã que eu gostei. Resistência tremor, resistência flagelo. Bem específico, né? Se você for lutar contra bichos que dão flagelo e tremor, pode ser uma boa também. Poder máximo fraquinho, ataque de água, resistência tremor fraco, extensão de esquiva contra ofensiva. Ah, muito específico, né? Mestre de montaria, resistência à sono. Passa. Aumente de bloqueio. Aumente bloqueio agora tá. nível 2 ou nível 3, né? Mas. pô, só isso lá eu tiro em um, 1 aí não rola. Ataque de fogo, mestre de montaria, fraquinho. Bem fraquinho. Resistência extremou, bloqueio ofensivo. Esses mais verdinhos assim, difícil vi alguma coisa boa né, aumente regeneração, constituição Dois níveis de constituição ó Aumente regeneração Não é desprezível não cara, não é desprezível não Pode servir Este talismã aqui Ainda tem um nível engaste um nível 2 ali Dança espumante, anti-vento passa, punição imediata, ataque de raio passa Bloqueia nível 1, fraquíssimo. Muito fraco. Sem recuo, refeição grátis. Pra build de. Suporte só, né? Ou uma build sem recuo, aí se você quer, se quiser colocar uma build sem recuo. Velocidade de regeneração, heroísmo. Fraquinho. Ataque de veneno, artesanato. Bem fraco explosão fraquíssimo, transformação rápida, opa. Dois níveis de transformação rápida. Pode ser legal para uma build inicial ali, né, de transmachado e tal. O mesmo, acho que Galens também tá usando transformação rápida, né? Ó, desempenho máximo dois níveis mais o um engaste nível 2, legal. Né? vamos ver como é que está o desempenho máximo aqui quando sua barra de vida estiver cheia né? não é tão fácil deixar a barra de vida cheia ah, difícil né normalmente desempenho máximo você coloca é quando você tipo já preencheu a build com tudo que você precisava né ladrão de vigor espancador hum, bem específico ó. Hum, nossa maravilhosa cara. Ah, moleque, gostei dessa aqui, velho. Ótima, mano. Ótima. Bainha rápida 2 pra Long Sword. Nossa, com mais dois em nível 2, mano. Essa é minha nova. Esse é meu novo. Meu novo talismã. Finalmente, velho. Finalmente, um talismã decente, mano. Que eu vou usar na, nas builds de Long Sword. Acho que dá para usar nas builds de Great Sword também, mano. Se pá, cabe bem até em lança, Ganon. É essas armas mais pesadas, que demora o embanhamento, sabe? Caraca, velho. Tá até que enfim, mano. Gostei disso aqui. Muito bom. Punição imediata sem recuo. Hum, muito específico também, né? Ó, oh, dois níveis de fio navalha. Evita que a arma perca fio. Bom, normalmente você vai priorizar outras coisas, né? No talismã. Mas é alguma coisinha, né? Mas normalmente... É, como é que se diz? A gente prioriza a exploração de fraqueza. No caso da long sword, ali a bainha rápida. Eu tava querendo muito um desses. Muito bom. Tordoante nível 2. Tampões nível 1. Um. Fraquinho, né? E assim a gente fecha aí o nosso vídeo, meus amigos, né? Não estamos com tanta sorte assim, mas esse último aí de Bainha Rápida salvou a pátria. Teve aquele outro também de exploração de fraqueza, né? Que não é completamente ruim, Deve... Tem melhores, tem melhores, mas é alguma coisa. Mas para mim, o melhor que eu mais vou usar até o momento, com certeza, foi esse último. De bainha rápida com dois slots nível 2. Atualmente eu tava usando, para vocês terem uma noção, um, um que tinha duas skills aleatórias, mas tinha dois slots nível 2 e mais um slot nível 1. Um. Aí eu personalizava esses dois slots nível 2. Agora eu tenho dois níveis de bainha rápida e mais dois slots nível 2. Olha só, maravilhoso, cara! Muito bom. Bom, é isso então. A gente fechou o nosso vídeo. O que, que vocês acharam da minha sorte? Não tô com muita sorte assim, né? Mas vamos continuar no farm aí que vai vir coisa boa no futuro, beleza? Deixa aí seu comentário, avaliação. Eu vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!